Ang kontak sa Pilipinas, dihan aban loray magbili may katuwaan sa batang buwan. Katuwaan may sila pali, kaya niya makaban magkaroon sila. Tarapon ka lang. Amos, ikaliwa ka lang niya. Amo halimar lay, kaya niya tayo na. Wala na yun na ito. How marka ba doctor atu? Doctor atu. Siga how toy ane ba how telephone doctor atu? Depois segunda derer ba doctor atu. Depois mo kita lori hotel ni jane ba? Sue China. No. Dito ba dares? Ignorante, tava no médico. Não, Timorense. Atu, Atu, Papo Real. Especialista. Internista. E daí, cara, que vai ter um problema. Cadê o internista? Depois, você daí, para o tempo, estudo de quando fui a resultado e diretamente ligou ao médico. Beleza. A minha número ia. O padre Mário ia, né? Que ia também. Ia para o número, ia até ligava, ia para. Beleza, se consulta mal. Bele, mas lori un fotiu lo risultato mi haretia e poi ma lori a poco. Demo stia fotiu lo chi da me, ma hareo medico, e poi si da sai da una ma mai. Ma la carlo lori a poco? Sì, eh? A poco? Ah, no. Non mi sai, bene la possibilità. Bene, bene, ho. Eu amo maquicar, mas eu não vou fazer isso. Eu amo. Eu amo. Eu amo. Eu amo.